tu abuela. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Tom e hoje eu vou trazer a gameplay de Chaves Kart. Sim, existe Chaves Kart. Vou fazer aqui só uma só para mostrar mesmo como o jogo tá. Vou botar aqui uma corrida normal. Aqui tem os integrantes aqui do Chaves, né? A Pops, Nhonho, o Senhor Barriga. Isso aí deve ser a Bruxa do 71. Isso aí eu não sei quem é. Godines, Chaves, Kiko e Seu Madruga. Eu vou jogar com Seu Madruga porque é o personagem que eu gosto mais da série. Aqui tem os mapas, as fases. Tem Maracanã, Museu, Céu do Brasil, Acapulco, Casa da Bruxa. E essas são bloqueadas aqui. Acho que tem que desbloquear de acordo com o jogo. Quando você vai jogando, vai desbloqueando. Beleza, então eu coloquei aqui o Céu do Brasil. Que tem uma dica: quando tiver um sanduíche de presunto, pressione o botão de ativar item várias vezes. De ativar item várias vezes, receberá um pequeno tubo. Beleza, vamos lá, vamos começar aqui. Vamos lá, Seu Madruga. Já, ó, já errei o tubo. Vamos lá, vamos ver como eu ganho de todos. Caiam fora. Vamos aqui, segundo, terceiro, quarto. Ih, passaram de mim, hein? Eita, o Nhonho, cara. Nhonho apelão. Vamos, Seu Madruga. Passei ali o professor Girafales. Aí, aqui você tem que derrapar. Você derrapando, você ganha tipo um turbo. Na hora que aparece ali pra derrapar, você ganha um turbo. Vamos. Nossa, jogaram um jornal na minha cara. Quando joga um jornal na cara, não adianta você controlar o bonequinho, porque não vai conseguir que ele fica cego, né? Então não dá pra mexer nele. Ele passou aqui. O Nhonho. Nhonho é a Dona Florinda. Cara, quem tá em primeiro? Cara. Nossa. Jogaram. Licencinha pro Madruguinha. Derrapar aqui. Licencinha pro Madruguinha. É o professor Girafales que tá em primeiro, meu arqui-inimigo. Sai, professor Girafales, sai, seu. Pega aí então pra ti um jornal na tua cara. Agora é a Dona Florinda. Sai. Tome e não chora. Tome e não chora. Última volta, vamos lá, tome em primeiro. Nossa, cara, o cara passou voando do meu lado. Essa buzina aqui, acho que é tipo uma buzina. Eu vou tentar chegar perto ali do. Acho que é o professor Girafales. Vou acertar ele aqui, ó. Acertei. Não era o Senhor Barriga. Ela também serve igual esse travesseirinho aí. Quando alguém tacou, quase não sai. Taca um power up. Aí você pode usar também a corneta que não pega na gente. Vamos aí. Mantendo a posição, né? Última volta sempre importante. Vamos. Vou nem usar agora meu travesseirinho. Ah, vou usar. Vou usar, né? Pra deixar de. Nada de. Essa pista é muito louca. Peguei aqui a buzininha. Vamos. Ai, quase eu caio. Não. Ah, olha, vida louca. Gosta do perigo. Aí, ó. Viu? Vocês viram? Tacaram um avião. Usei a turbininha. Nossa, cara. Como é que esses caras passam de mim assim? Vou perder. Poxa. Cheguei em segundo. Mas eu vou jogar outra.
Ah, o professor Girafales ganhou de mim, mano. Isso não pode ficar assim. Beleza. Vou colocar o... Vou procurar aqui outra pista pra mostrar pra vocês. Esse jogo é muito legal, cara. Se vocês tiverem a oportunidade aí de comprar, compre, que é muito divertido. É inspirado no Mario, no Mario Kart, né? Beleza, escolhi aí a pista museu, né? Desculpa não ter falado. Aí aqui uma dica, se você soltar o... Cara, tô muito ruim de vista. Se você saltar sobre um oponente, vai receber um turbo especial. Beleza. Vamos lá na pista do museu. Vou sair no turbo. Ah, errei de novo. Sai, Nônio. Dessa vez eu tenho que fazer bonito. A Pops na minha frente. A Pops aqui é bugada, cara. Vamos. Ai, de cara na parede. Nossa, essa fase aqui é meio sinistra. Peguei aqui o travesseirinho. Primeiro, né? Manter a posição. Agora eu tenho que ganhar. Minha reputação está baixa. Cheguei em segundo. Beleza. Esse power up aqui não é muito bom, não. Vou saltar aqui. Agora a gente está num... Um negócio de gelo aqui. Ih, cara. O pessoal aqui passa muito rápido, cara. Não dá nem pra ver. Eu penso que é alguma coisa que tá caro. Então toma aí. Guitarra na minha frente. Ai. Pô, tomei uma cacetada na cabeça. Quem é a Pops tá na minha frente. Indo. Toma aí. Toma essa. É engraçado os diálogos aí. Vamos, seu Madruga. O carrinho do seu Madruga aí. Não sei o que que é isso, cara. Toma aí. Pô, a Pops passou de mim. Sai daqui, cara. Jogando... Que isso? Passada Pops. Não passada Pops. Tchau, Pops. Tchau. Fica pra trás aí. Toma aí. Nossa, cara, essa Pops é muito chata. Toma aí então pra ti. Toma essa. Essa é Madruga. Tamo em primeiro aqui, né? Eu fico meio calado às vezes, que é pra vocês verem eles falando, que eu acho engraçado. Toma aí um aviãozinho. Terceira voltinha, cheguei. Ai. Nossa. Eu tenho que ficar em primeiro, cara. Sai fora essa barriga. Toma aí. Ah, errei. Nossa, cara, você tá em terceiro. Não, cara, se eu não chegar em primeiro eu vou ficar muito chateado. Na última volta, não pode falhar. Seu barriga tá em primeiro, tá em quarto. Vamos, segundo. Valeu, cara, por me ajudar, obrigado. Tô em primeiro agora. Vai ter que manter aqui a posição. Derrapar. Pegar um turbo. Vamos chegar aqui, passar no nesse local aqui que tem gelo. É bom que não escorrega. Soltar. Vamos, tamo em primeiro, tamo bonito dessa vez. Eu acho que nada pode me atrapalhar, ou não, né? Opa, vamos ganhar. Yes! Cheguei em primeiro.
Até mais. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da gameplay de Chaves. Eu vou tentar trazer mais aí desse jogo, jogando com a Catarina. E se você gostou, não esqueça de assinar o nosso canal aí, de deixar um joinha e um favorito, que isso ajuda muito a gente. E é isso, pessoal. Valeu, falou, tchau!